Considere os números 1 terço, 7 e -15. A quais desses números? A quais desses a quais desses conjuntos numéricos listados abaixo cada um desses números pertence e nos deram uma porção de conjuntos diferentes e poderíamos apenas revisar esses números naturais não nulos e você vai ver esse uso em diferentes contextos e em diferentes ocasiões, mas para o objetivo para o objetivo desse vídeo vamos assumir que são uma contagem numérica diferente de zero são um dois três quatro assim por diante e assim por diante vamos assumir que os números inteiros naturais são os números naturais mais o zero. Números inteiros naturais são 0, 1, 2, 3, 4, assim por diante. Os inteiros, vamos assumir que os números inteiros naturais mais os opostos dos números naturais ou a versão negativa nos números naturais, então vamos dos valores mais negativos, como -4, -3, -2, -1, 0, 1, 2, 3, 4, assim por diante. Números racionais são números que podem ser expressos como a razão entre dois inteiros. Então, um número racional pode ser expresso como m sobre n, onde os dois m e n são inteiros. E é claro, n não pode ser, não pode ser zero, porque qualquer coisa dividida por zero é indefinido. m poderia ser zero. De fato, zero é um número racional. Zero pode ser representado como zero sobre 1, ou zero sobre 2, ou zero sobre 3. Acho que entendeu a ideia. Ou zero sobre menos 537. Estas são representações de zero. E você tem um inteiro no numerador, inteiro no denominador. Então, zero é definitivamente um número racional. Você não pode apenas ter n ou não pode ter zero no denominador. Números irracionais são números que não podem ser expressos dessa forma. E assim versões comuns de números irracionais são números em que você nunca vai ver dígitos que se repetem eternamente. Tem séries de sequências de números que se repetem, se repetem, se repetem. E exemplos de números irracionais são raiz quadrada de 2 ou π. Ou você deve aprender sobre o número irracional e que é 2,718 e continua, mas não se repete. E os números reais são realmente todos esses. Todos esses combinados. Se você combina os números racionais e números irracionais, os números irracionais e irracionais, então, está falando sobre números reais. Todo número real é tanto racional quanto irracional. Vamos classificar o que temos aqui: 1 terço. Um terço. Vou fazer numa cor diferente. Um terço, um terço é um número natural? Não, não é. Não é um número de contagem? Não é um número inteiro natural? Não, não é um número inteiro. De fato, é uma fração, não é um inteiro. Não, mais uma vez, não é um inteiro. É um número racional, com certeza é, porque podemos representar com um terço ou dois, um e três são inteiros. Então, um terço é racional. É um número racional. Se alguma coisa é racional, não pode ser irracional, pois não há nada que seja racional e irracional, e também é um número real. Assim, muitos, todos esses vão ser números reais. Agora vamos experimentar 7. Vamos tentar 7. Número 7 é um número natural, não nulo. É exatamente um número de contagem normal, é um número inteiro natural. É um número inteiro, porque uh, incluem qualquer número natural e também vai ser um número inteiro. E qualquer coisa que seja número natural não nulo, e isso também vai ser um número inteiro natural, também vai ser um inteiro. Então, 7 também é um inteiro. Qualquer coisa que seja número natural, não nulo, número inteiro, natural, uh, também vai ser um racional. E para ver isso, podemos escrever 7 como 7 sobre 1. De fato, podemos escrever qualquer inteiro como ele mesmo sobre 1. O que faz dele, o que espero que torne isso óbvio, é que também é um número racional. E se é racional, não pode ser irracional. Literalmente, isso significa não racional. E isso, é claro, vai ser real, vai ser um número real. Você vai perceber mais tarde na sua carreira matemática porque nós ainda atravessamos o problema dizendo que é um número real porque é o que parece até agora esse conjunto inclui todos os números que vai ver no futuro vamos começar a definir números que não entram nessa categoria e eles são um pouco filosoficamente interessantes também mas enfim de volta ao problema temos menos 15- 15 não é um número natural não nulo é um número negativo, então não é um número natural não nulo. Números naturais não nulos só podem ser positivos. Inteiros positivos, poderíamos dizer número inteiro natural. Não é um número inteiro natural, porque somente os números inteiros naturais não nulos e zeros são naturais. Ele é um inteiro, é o oposto de 15. É um inteiro. Então, é um inteiro, é racional, porque pode ser descrito como menos 15 sobre 1. É um racional, e porque é racional, não pode ser irracional, e é claro que também é real.